Oi, gente, tudo bom? Estamos voltando aqui com outro exercício, que é o do monograma, que é aquele para você fazer com a primeira letra do seu nome. Então, aqui eu esbocei a letra primeiro, fiz de forma manual, mas vocês podem pegar o molde também. E aí, eu estou trabalhando em volta com as formas orgânicas, né? Estou fazendo uns desenhos mais abstratos aqui, misturado com arabesco e floral. Tô fazendo primeiro com lápis. O lápis que eu tô usando aqui é o lápis 8B mesmo. É um lápis mais macio. Então eu tô usando ele mais por causa do vídeo, mas vocês podem usar qualquer espessura de lápis aí, tá? É um esboço para explicar vocês. Depois eu vim com a canetinha preta e tô fazendo aí o contorno de alguns elementos, redesenhando por cima e por dentro também na letra, né? Cada um vai ter um estilo de letra aí que vai poder desenvolver aí. Aí apaguei o lápis, vim com uma outra canetinha, tô colorindo por dentro a letra, o D, né, no caso que eu fiz aí, e em volta eu tô reforçando aí algumas áreas de sombra, ó, perto da letra, porque isso ajuda aí, né, não ficar um contorno tão definido aí. Vocês podem também fazer apagando a letra e colorindo só a parte de fora e o desenho também. Tá, não tem problema. Eu escolhi colorir a letra por dentro, mas quem não quiser colorir também, deixar no grafite, não tem problema, tá bom? E aí é isso. Aí você vai finalizando o desenho, e aí cada um fica livre para fazer a sua forma, ok?